Eu posso dormir aqui hoje? Por quê? Eu tava no meu quarto e aconteceu uma coisa estranha. Teve outro pesadelo? Não, Fez xixi na cama? não, Cocô? não. Eu só não quero ficar sozinho. O que aconteceu, Pedro? Você não vai acreditar. Tenta. Você acredita em fantasma? Não sei. Eu não acreditava. Até agora. O quê? Você viu um fantasma? Bom, eu não vi, eu ouvi. E o que ele disse? Ele disse tipo. É. É. Tadinho, ele não sabe falar? Isso não tem graça. É claro que tem, Pedro. Como é que um fantasma fala? Quero ver se ele aparecer no seu quarto. Aí a gente encaminha ele pra uma fono. Ó, silêncio, silêncio, é ele. Foi isso que você ouviu? Foi exatamente isso. É a avó roncando. Tem certeza? Absoluta. Então tá, boa noite. Boa noite. Fecha a porta dela antes que o Ibama baixe aqui em casa.